Fala, Naldo. Boa noite, beleza? Aqui é o Rodrigo, que você mandou seu número para mim lá no Instagram. Cara, obrigado por ter respondido e me tira uma dúvida, por favor. Eu vendi meu carro agora, tô precisando pegar uma moto para não ficar a pé. E eu tava pensando em pegar essa Laser 150. Que você acha, cara? É uma moto boa? Eu vi que você tem uma, então você deve gostar. Mas tem alguns prós, contras aí que você indica? E eu tô procurando para vender, mas tá muito difícil de achar, tipo, muito, muito difícil mesmo. Não sei se você conhece quem tem a venda. E eu queria pedir umas dicas para ti, se você puder, do que prestar atenção nelas. Tem algum detalhe que eu tenho que prestar atenção na hora da compra, alguma coisa assim. Cara, desde já agradeço se você puder me responder. Brigadão aí, abraço. Olá, Rodrigo! Olá a todos aí do canal que acompanham aqui os vídeos do Naldo. Bom, meus amigos, não só vou responder o Rodrigo, mas também a todos que me perguntam sobre isso. Sempre chega esse tipo de comentários nos vídeos aqui do canal. Bom, quais os pontos importantes para você ir direto no ponto aí na hora da compra do seu scooter usado? Bom, isso é a minha humilde opinião. Eu acho que são pontos importantíssimos e pode ser muito útil para você. E é lógico, quem está assistindo esse vídeo também pode deixar aí o seu comentário de outros pontos para que a gente ajude a galera aí que está querendo comprar o seu scooter na data de hoje. Principalmente scooters bem usados, né, de vários anos da sua fabricação. O primeiro ponto. Eu acho de extrema importância que ela esteja bem estruturada, não precisa estar brilhosa, né? Porque se você pegar algo impecável, vai estar com preço lá em cima, ainda mais se falar de algo mais antigo, né? Embora o que quem vê cara não vê coração, né? Mas vamos partir para a lógica. Pouco rodado seria muito interessante, porque você não tem um desgaste interno, né, das peças, muitos dos componentes da parte mecânica, da parte de CVT. Então é muito interessante que você pegue um scooter hoje, principalmente se for da idade dos meus, abaixo dos 30 ou 40 mil quilômetros, tá? Mas às vezes é preferível você pegar acima disso, sabendo de quem cuida, né, o que fez as manutenções, de repente apresenta uma nota fiscal, apresenta algumas informações ou mostra para você algumas peças na moto que prova que é de alguém que zela, né? Então, de repente, a quilometragem é irrelevante, já que a pessoa cuidava. Agora, se parte de alguém que você não tem essa informação, que não sabe como foi as manutenções anteriores, então é legal, é bacana que você pegue estruturada, né? Sem estar quebrada, sem estar batida, porque parte de carenagem hoje, qualquer scooter, seja uma Animax, seja uma PCX, que são as mais recentes, ou as mais antigas, uma Burgman, uma Nel, você vai gastar com carenagem sim. E sem contar que se tiver quebrado, ralado, que alguém caiu, de repente você pode estar com o scooter desalinhado, tá? Então, de repente você pode estar chegando aos 100 km por hora, o scooter está vibrando totalmente por um pneu deformado, uma roda torta ou desalinhado. Você solta a mão, ela puxa, né? Então, isso não é legal. Você vai ter uma dorzinha de cabeça aí na hora da sua manutenção. Então, todos esses pontos é interessante você ver na hora da compra. E sim, é possível achar scooters usados. Mesmo com 14 anos de sua fabricação, 12 anos de sua fabricação, né? E com pontos importantes, que a parte de carenagem não está totalmente quebrada, riscada, feia de pintura, a gente acaba fazendo, né? Vai ter um custo, mas é mais fácil do que você pegar algo quebrado, algo faltando carenagem, batido, igual eu já falei, né? Então você vai reduzir esse custo com um alinhamento, se é que for possível alinhamento ou substituição de bengalas, substituição de rodas, né? É bacana que você não pegue um pneu totalmente também careca, embora seja um item fácil substituição, mas é valores lá em cima. Um pneu de Animax hoje, os dois, frente e traseiro, é na faixa de R$ 600.
Os scooters como o meu, que é a mesma medida da NMAX, também. Future 125, também, tá? Então, são rodas 13, são pneus de perfil duráveis, pneus de perfil que eu gosto muito, mas que tem um preço muito maior, como, por exemplo, o pneu da Neo, como o pneu de uma CG, um exemplo. Então, tem coisas que é relevante, mas que faz parte de você colocar ali e ir ticando, né? Fazer uma listinha e fazer essa inspeção visual na hora da sua compra. O motor pouco rodado é bem interessante, mas não só isso. Seria bacana que você compre um scooter que não esteja parado, né? Ou que você saiba que está parado por algum motivo, que você possa girar pelo menos o motor, tentar girar ele, saber que não está travado, porque senão você vai gastar uma nota aí com o motor. E um motor travado hoje, você com certeza você vai ter que vir fazendo todas as partes internas que precisam ser substituídas para poder deixar o motor como novo de novo, né? Todas as peças com folgas têm que ser eliminado. A não ser que você queira, que você saiba, assim como o Ronaldo fez, comprar e se aventurar na Laser número 2, que foi para restaurar mesmo, só que a quilometragem estava baixa, então o motor está impecável. A número 3 também surgiu para mim e eu só comprei porque veio com baixa rodagem, bem baixa. E aí nos vídeos que já está rolando aqui no canal, inclusive da restauração, pelas parafusos, pelas roscas se nota a pouca manutenção. Ela só ficou muito tempo parada mesmo, exposta à chuva. Teve o que teve, que vocês podem acompanhar em vídeos, mas as carenagens impecáveis, bastante peças impecáveis, e com certeza o motor, não tenho dúvida nenhuma, é abrir e vai estar impecável, tá? Mas esse procedimento eu vou fazer porque é um processo de restauração, um processo que eu já estou ciente quando comprei para restaurar do zero, né? E isso você pode acompanhar nos meus vídeos de restauração aqui no canal. Teve a laser da inscrita também, você pode acompanhar os vídeos aqui também. Agora, se você partir ciente para uma restauração, aí pouco importa, mas mesmo assim eu trabalharia numa restauração, ela pode estar enferrujada como estava a minha laser número 2. Ela pode estar imunda, ela pode estar com pintura feia, mas quebrado, carenagem, jamais, pelo menos a minha opinião. Motor também é do jeito que são as minhas que eu comprei, a número 2 e a número 3. Eu sei que eu vou gastar, mas para restaurar do jeito que eu quero e não para trocar peças que estão desgastadas. Isso não estão, tá? Claro que motor você abriu, tem várias que você tem que trocar sem querer, você vai ter que trocar para deixar zero, né? Mas tem coisas que não precisa porque as folgas estão em perfeitas condições. Como, por exemplo, a comando de válvulas da minha laser número 1 eu nunca troquei. Da 2 também não, vem em perfeitas condições. E da 3 eu não tenho dúvida que está em ótimas condições, um pouquíssimo rodado. Enfim, esses foram os pontos principais. Agora, se você pegar o scooter e puder rodar, puder sentir, né, se ela está desalinhada, se ela está chimando, se ela está vibrando aos 80 por hora, é muito melhor você poder testar o scooter. Principalmente aqueles que estão querendo comprar aí, como o caso do Rodrigo, chegou a largar do carro, né? E quer um scooter. Mas se for para trabalhar, eu recomendo você guardar um dinheirinho e investir num novo, porque você vai rodar muito mais sem fazer revisões, né? Vai fazer só as periódicas. Já no usado, de repente o qual você pegar, você vai gastar sim. E scooter hoje, gente, é uma manutenção muito maior do que moto, tá? Então não confundam. Eu não troco scooter por nada por moto, não troco. Mas tem quem gosta de moto, sabe que a manutenção é barata e não quer scooter. Então tem tudo isso, tá? Se você está partindo com um scooter achando que é economia, não é. Tá? É uma questão de gosto aí também. E igual falei, eu não troco por nada. Mas enfim, essas são as dicas. Deixe seu comentário. Se for preciso, a gente reúne os comentários e faz outro vídeo. Eu te aguardo por próximo. Não esqueça a força no like. Até lá.